Oi, gurias e guris, tudo bom? O vídeo de hoje é um vídeo de comprinhas. Eu já mostrei um vídeo de comprinhas que eu fiz no site. Raramente eu faço tipo de comprinha assim em site. Eu compro, o único dos produtos que eu compro em site é a Natura e o Boticário, mas em outros sites raramente eu faço isso. E eu me arrisquei nessas duas últimas comprinhas. Eu comprei em dois sites diferentes que eu nunca tinha comprado antes, então eu já mostrei o primeiro, que foi na Luxor, ou Luxor, não sei como se pronuncia. E hoje eu vim trazer o outro, as minhas outras comprinhas, que foram em dois lugares diferentes, chegaram há pouco tempo. Quem me segue no Insta já viu as primeiras fotos dos produtos. Então agora eu vim mostrar pra vocês. O que que eu comprei nesse site? O site se chama Revenda de Cosméticos, tá? E tinham pedido o mínimo de R$ 100. Aí eu fiz isso. O que que eu comprei? Eu comprei as paletas de sombra da Ruby Rose, tá? Essas assim, ó, agurias. Eu tenho duas delas, que era a que mais me chamava a atenção, que é a The Rock Nudes, tá? E a Blushed Nude. Essas duas eu tinha, tá? Não comprei em site, eu comprei de uma moça que vendia. Aí eu entrei nesse site. Eu não lembro como que eu fui parar nesse site. Eu tava procurando alguma coisa e me deparei nesse site e eu amei. Cada paletinha dessas aqui custaram R$ 10,49, tá? Então eu adquiri a Natural, adquiri a Glamour, a Smoking Adorable e a Sexy Bomb, tá? Eu adquiri essas aqui no valor de R$ 10,49. Depois eu adquiri essa máscara aqui da Louis Ancy, que eu me apaixonei por ela. Eu já tenho resenha no canal, eu vou deixar linkado aqui pra quem quiser ver qual é a proposta dela, né? E eu amei essa máscara. E depois eu comprei pincéis. Eu comprei pincéis da Macrylan. Dois deles já tá usadinho, tá? Que é o de blush e esse outro aqui para esfumar. Então esse aqui é o, deixa eu ver, Macrylan A12. Ó, tá? Esse aqui foi dois. É muito, muito bom esses pincéis. Nossa, maravilhoso, tá? E depois eu comprei o de blush, que o de blush é o A07, é Macrylan Max, se eu não me engano. Eu botei todas as embalagens fora, gurias, me desculpem. E esse outro aqui que eu não usei nenhum ainda, opa, peguei errado, é esse aqui, ó, mais grandão. Eu comprei esse aqui, ó, são diferentes, tá, gurias, ó, tá? Um de esfumar e o outro é pra côncavo. Aí esse outro aqui é o A10. Esse aqui, ó. Tá? Então, assim, ó, todas as minhas, tudo isso que eu comprei deu R$ 123 com o frete, tá? Eu ganhei um batom de brinde também. Mia Make, ele é o 02. Ele é um vermelho muito bonito, ó. Não usei ainda, não fiz swatch ainda, porque eu não sou adepta do batom vermelho, eu tô com tanto batom vermelho que eu fiquei com pena. Essas então foram as minhas comprinhas nesse site, Revenda de Cosméticos. Eu adorei, adorei demais, porque eu estava pagando essas sombras dessa moça que vendia pra mim. Essa aqui eu acho que eu paguei R$ 25, que foi uma das primeiras que ela me ofereceu. E essa aqui ela já me cobrou R$ 30, tá? Então eu disse assim, claro, se eu não tivesse achado esse site, eu quisesse as outras cores, eu ia comprar dela novamente. Mas como eu achei o site e o preço estava maravilhoso, eu acabei comprando as paletas e comprei os pincéis também, tá, gurias? O batom que eu tô usando hoje é um batom da Eudora Soul, é o Kiss Me, esse aqui, efeito mate, tá? E a maquiagem dos olhos foi feita com a sombra da Bruna Tavares para Jequiti. Máscara de cílios
da Eudora Alongamento Perfeito. E o meu cabelo, estou testando o Novex Tudo de Bom, tá? Então, assim, ó, meu Deus do céu, é uma maravilha. Então, espero muito que vocês tenham gostado. Logo, logo eu trago resenha das paletas, tá? Eu acho que eu vou trazer uma de cada vez, né? Porque eu já sou meia demoradinha pra fazer esse tipo de vídeo. Então, se eu quiser fazer todas de uma vez só, vai demorar muito. Aí eu trago elas uma de cada vez, aí fica mais rápido, né? Eu acho que fica mais rápido, né, gurias? Muito obrigada por me assistirem. Não esqueçam do meu joinha. E até o próximo vídeo.